dormiu. Ai, meu Deus, o que que tá acontecendo? Já é de manhã, já amanheceu. A madrugada inteira você não dormiu e nem deixou eu dormir. O que que tá acontecendo, Lele? Você não quis mamar, a mamãe já olhou você tudo. Já olhou seus olhinhos, sua barriga. Olhou tudo, Lele. Você tá bem, seus ouvidos. Eu já olhei tudo, você tá bem. Por que que você tá chorando tanto? Lele, o que será que tá acontecendo? Tá um pouquinho quente, mas eu acho que não é febre, não. Acho que é normal mesmo. Ai, Lele, olha, eu vou pegar um chazinho pra você, tá bom? Vou fazer um chazinho pra você, pra ver se melhora a sua barriguinha, tá bom? Porque eu vi e não tá nada, mas pode ser por dentro também, né? Já que não sou eu que sou você, então pode estar doendo por dentro. Então eu vou pegar o chá ali, tá bom? Alguns momentos depois... Tá, filhinha. Ó, a mamãe fez esse chazinho pra você. E tomara que você beba. Porque nem com leitinho você quis tomar. Mas toma, por favor, Lele. Vai te fazer melhor. Ai, meu Deus, Lele. Calma, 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 calma. Porque eu só encostei. Calma, Lele, calma. Ai, você tá chorando muito, não vai ter jeito. Eu vou ter que ligar pra doutora Sara. Ai, meu Deus do céu. Sara, doutora Sara, qual que é o número? Lembrei, tá? Oi, bom dia, tudo bem? Aqui é a Ana Lívia, mãe da Helena. E, doutora... Eu queria saber se você teria vaga pra hoje, se sua agenda não tá cheia hoje, porque eu queria passar a Helena hoje. Já tá cheia? Ah, não acredito. Sério mesmo? Ai, tudo bem. Tá bom, o que tá acontecendo com ela? Doutora, ela tá enjoadinha, à noite eu troquei ela 3 vezes, depois de 1 hora ela fez de novo, doutora. Tive que trocar 3 vezes essa noite ela. Ela não tá querendo mamar, comer, eu fiz um chá pra ela, mas ela não tomou. Ana, eu só encostei e ela já começou a ficar agoniada, a chorar muito. Aí eu liguei pra senhora. Uhum. Eu já olhei tudo, doutora. Olhei a barriguinha, o ouvido, a boquinha, a língua. Já olhei tudo. Sim, eu liguei também pra senhora porque eu tô preocupada se a culpa foi minha. Porque ontem, doutora, eu dei um banho, eu tomei banho com ela, né? A primeira vez, no chuveiro. E aí eu tô com medo de ter dado alguma coisa nela, alguma reação. Uhum. É normal? Tudo bem. Tá, não ia acontecer nada. Tá bom. Bom, doutor, então eu dei pra te tomar banho normalmente com a mamãe, no chuveiro, né? Tá bom. E, nossa, doutora, que alívio. Que alívio. Eu tava com medo da culpa ser minha, doutora, mas... Se eu olhei a boquinha, a gengiva, doutora? Não, eu não olhei a gengiva. Os dentinhos, doutora? Ai, doutora, eu acho que não. A Helena tá muito novinha pra ter dente. Eu não olhei porque eu nem imaginei que podia ser isso. Pode, doutora? Tudo bem. Eu vou olhar aqui, doutora. Calma aí, doutora. Eu vou lavar a minha mão aqui pra eu colocar a minha mão aqui na gengivinha dela. Doutora, eu lavei aqui minhas mãos, né, pra mexer na boquinha dela. E, nossa, doutora, tá bem inchado. Embaixo também, nossa, tá bem inchado, doutora. Tá muito inchado. Tá,
Sim. Doutor, eu tô sentindo aqui uma pontinha. É o dentinho, doutora. Sim, a senhora tinha razão. É o dente mesmo. Já tá crescendo o dentinho dela aqui, doutora. E tem... Mas, doutora, ela tá muito enjoadinha, é normal? É. Ah, tá bom. Ah, agora sim eu tô bem mais aliviada. Mas tem alguma coisa que eu posso passar? Algum remédio, alguma pomadinha que dá pra me passar? Doutora, ah, então pode me passar o nome que eu vou na farmácia correndo comprar. Gengivil. Tá, gengivil. Vou comprar o gengivil na farmácia. Tá bom? Tá bom. Muito obrigada, doutora. Tá bom, doutora. Até o mês que vem na consulta de rotina da Helena, tá bom? Muito obrigada. Pode deixar que eu vou ficar aqui observando ela. Tá bom, doutora, pode deixar que se não for os dentinhos eu ligo correndo pra senhora pra avisar que ainda continua o choro, o jogo, tá bom? Mas muito obrigada, doutora. Um beijo. Boa semana. Ai, Lelê, não acredito que seus dentinhos já tá nascendo. Mas agora a mamãe vai correndo na farmácia comprar esse gengibril, isso, né? Lá pra você, porque eu não gosto de te ver chorando. Então vamos lá. Pessoal, como vocês viram aí no vídeo, a Lelê está com o dentinho, está nascendo o dentinho dela, pessoal. Não dá pra ver muito bem, gente, mas está nascendo. E, pessoal, vocês viram aí, né, gente, o que a Lelê fez me passar. Mas eu já comprei o gengivil e a Lelê ficou muito melhor, pessoal. Eu avisei pra médica, pra doutora Sara, e ela ficou super feliz que o dentinho dela tá nascendo, que não era nada de grave, né, pessoal? Porque imagina só se fosse outra coisa, gente. Eu ia ficar doida. Mas esse foi o vídeo. Eu e a Lelê estamos super bem, tá bom? Podem ficar tranquilos. Mas esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa aquele super like e se inscreve no canal pra você que não é inscrito. E ativa o sininho das notificações, hein? Pra ficar por dentro de todos os vídeos novos aqui no canal. Me segue também nas minhas redes sociais, @analivia__oficial. Tá bom, pessoal? Segue lá, eu tô postando várias fotos no Instagram e no TikTok. Segue lá, gente. Mas um beijo no coração de cada um de vocês. Tchau, tchau e até o próximo vídeo. Ah, gente, hoje eu quero mandar dois beijinhos pra duas pessoas muito especiais que são fãs aqui do canal. O primeiro beijinho vai pra Aninha, pra Ana Riane, que é a minha amiguinha, gente. Eu queria mandar um beijo pra ela, porque ela assiste os meus vídeos, adora os vídeos de Bebê Reborn, dos outros vídeos também. Então eu vim mandar um beijinho especial pra ela. Um beijo, Aninha. E o segundo beijinho é pra Amanda Rosa. Um beijo, Amanda. E, pessoal, se você que tá aí me assistindo quer que eu mando um beijinho pra você, vai lá na minha comunidade e escreve que você quer que eu mande um beijinho pra você. Pessoal, eu sempre leio os comentários de vocês. Eu amo muito, não dá pra me responder todo mundo, mas o máximo que eu puder eu vou mandar pra vocês, tá bom? E eu amo muito vocês. Um beijo, pessoal. Tchau!